Lumerol e Jessica Tabe esperam o primeiro filho em comum. No entanto, o casal não vai partilhar casa. Uma decisão que espantou muitos e gerou algumas críticas. Diogo Amaral parece não se incomodar com as críticas e revela que cada casal se deve organizar como bem entender. Eu acho que cada um organiza-se como bem entender. Começa por dizer um ator à margem da apresentação da nova série da SIC, Golpe de Sorte. Ansioso por ter um segundo filho nos braços, Diogo Amaral explica que há pressão social para tudo. Quando eu não tinha filhos não paravam de me chatear a perguntar quando é que ia ter. Depois também é na história do casamento. O importante é que as pessoas estejam bem. Agora como é que se lê então? Vai dizendo. A minha vida é um livro aberto. Juntos há pouco mais de um ano, Diogo Amaral e Jessica Tabe vão viver a chegada do filho em casas separadas. E sobre as opiniões em relação a esta escolha, o ator de 37 anos é contundente. Eu estou-me absolutamente nas tintas para o que as outras pessoas pensam a meu respeito. E acho que isso é um princípio que todos devemos praticar. A minha vida é um livro aberto. Não tenho problemas nenhums em falar sobre a minha vida e as minhas escolhas, afiança. O ator, recorde-se, tem um filho, Mateus, de 4 anos e meio, fruto do relacionamento com Vera Clóvisid. Em Golpe de Sorte, que se estreou esta segunda-feira, 27 de maio, na SIC, Diogo Amaral dá vida ao padre Aníbal Dantas, um sacerdote progressista que vai encontrar vários obstáculos na conservadora Alvorinha. É um padre moderno numa vila pequena com ideias à frente do seu tempo. Vai passar por uns desafios morais interessantes, desvenda. Just friends, I'll see you tomorrow.